É nóis, cambada. Canal Clandestino no Channel. Tem um cara que ele tá colocando... Não sei se vai dar pra vocês verem ali, ó. Ele tá colocando um carro ali na carretinha com a empilhadeira lá, ó. Olha lá como é que faz. Tirou a roda dele. O bicho é bruto. O cara é bruto. Não é que ele empurra, não é que ele empurra o carro na carretinha. Ele põe o carro na carretinha com a empilhadeira. É, moleque. É, moleque. Canal Clandestino Channel, nós aí, galera. 8, 9 horas da manhã. Com a dor de cabeça chegando já, tá daquele, ó. Pum, pum, pum. Não tem ar. Já fiz uma entrega já. Agora eu vou ter que ir pro pátio aqui, porque tinha uma carga parada aqui desde da semana passada. Não sei o que foi que deu. Aí eu engatei ela aqui agora, acabei de amarrar. Vou só puxar um pedacinho aqui pra frente aqui pra mim. Passar a última cinta lá atrás. Tem ar. Pim, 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 pim. Olha o bichão aí, ó. Olha lá a criatura. Esse Volveiro aí era do... Ele era do sobrinho do meu patrão. Ele vendeu, ó. 600 cavalos, FH16. Bulbar na frente. Deixa eu ver aqui se eu... Ah, fiz 15 minutos já. Descer lá. Já tem uns 15, já tem umas duas semanas já que eu não gravo vídeo. Eu tô só soltando aí os vídeos antigos, né? Os que tá na memória, que tem vídeo mais na memória, eu tenho que se fazer deles. Deixa eu deixar ligado aqui, que pelo menos ele... Ele já vai carregando o ar, né? Sem ar. Já tem uma cara já, né? Que... Só pegar uma cinta aqui. Vamos lá atrás amarrar. Amarrar as madeiras. Ficou. É, a carga se carga de tijolo, né? E ficou essas madeiras aí pra amarrar ainda. Então vamos dar um. Vamos dar um trato nela aí agora. E daqui a gente vai lá pra cidade de Bracknell. Vamos lá pra Bracknell. Ela tá bem mal posicionada, né? Ai, ai, ai. Eu ia xingar o motor, mas não vou xingar o motor, não. Porque o motor é amigo nosso. Bom. Madeira tá igual o cu dele aqui, né? Esse modelo que ele colocou aí, tá igual o botão dele. Bom, ó. Deixa eu pegar ali a... As catracas. Não sei se vocês lembram daquele vídeo lá daquele caminhão que tava jogado no canto lá. Eu perguntei se valia a pena consertar ele ou não. O que que o patrão fez? Ele teve essa empresa que fica com nós aqui, eles bateram um caminhão e tiraram a cabina daquele caminhão lá e parece que jogou em cima do chassi daquele que tava batido lá, né?
Aí a primeira já foi, ó. Primeira cinta, né? Agora eu passo outra por baixo aqui. Passa aqui nos ganchos dela. Nós joga ela pro lado de lá. Tipo assim, ele ainda conseguiu vender o resto ainda do caminhão ainda, né? Ficou só a cabina dele ali. Tá a cabina dele ali, ó. E ele tinha outra cabina velha. E ele conseguiu vender a cabina. Uma cabina que tava jogada em cima do container ali no fundo ali. Ele ainda conseguiu vender aquela cabina ainda. Tipo assim, o cara não desperdiça nada, né? Nada! Aí a cabina daquele lá que eu filmei pra vocês lá, que tá batida, tá linda. Aí o chassi que tinha embaixo, eu acho que ele vendeu tudo. Deu, né? Vamos ver. Muito bom não, mas tá aí. Olha lá, FH16, 600 cavalos. Ele tá todo empiriquitado, né? Deixa eu colocar a luva aqui dentro aqui, filmar ele lá pra vocês. Aí que top. Rodinha, luzinha do lado, cavalo. Acho que é trucado isso aqui, né? Ah, não, mas só tem uma roda. O truquezinho dele é single. Olha lá, escrita lá, ó, vivendo o sonho. Olha, escrita lá na... Vivendo o sonho. Tá filezão, né? Tudo arrumado aí, ó. Chassi pintado. Chegou o responsável lá do escritório. Ele ficou olhando pra câmera e rindo. Bulbar na frente. Esse bulbarzão na frente dá um ar agressivo nele. Aí, como é que fica, ó? Barra de luz lá em cima, estilo europeuzão, né? Tem muitos do Brasil que acha estranho, né? Fala, fica carregado demais, né? A caminhão fica muito carregado demais, estranheira, né? Aí, tomando conta dos negócios, lá em cima escrito, ó, take care of business. FH16. Tá lá o meu lá, ó. Ele é rico nos detalhes, né? O cara colocou luzinha ali, ó. Uma luzinha lá embaixo, lá. Uma luzinha a mais aqui. Isso aqui fica iluminado igual uma árvore de Natal, né? Rodona de alumínio. Top. Topzera. Deixa eu dar a última olhada aqui no meu antes de a gente sair. É o que eu tô engatando agora, então tem que olhar se a carreta tá tudo certo, né?
Tem que olhar se ela tá toda de boa. Os pneus e tudo mais. As madeiras tá amarrada aí. Carga preparada. FH16, galera. Tipo, eu não sou muito fã do Volvo não, mas tipo, igual aquele modelo ali, né? E outra, esse modelo antigo, ele é muito, mas muito melhor do que esse novo aqui, né? Aquele tipo de modelo lá, eu não sou muito chegado nele não. Não curto muito não. Esteticamente tô falando, né? Questão de estética. Mas como se diz? O cara passou pra mim. Ai, esse cara fica doido comigo. Mas já até esqueci o que eu ia falar agora. Com aquela barra de ferro ali na frente ali, né? Naquele modelo ali, aí fica legal, eu acho legal, porque fica mais agressivo, né? Fica meio estranho pra quem não curte, né? Mas aí fica agressivo, né? Bulbar na frente lá, ó. Fica violento. Aí eu curto. Mas se não entre os Volvos, né, pra falar assim, ah, você prefere algum, né? Tem esteticamente eu curto esses novos assim, né? Em questão de estética, né? Em questão de estética eu curto o modelo desse novo aqui. Até a cabina dele por dentro aqui é melhor. Eu acho melhor, né? Mas aquele modelo antigo lá, com aquela barra de ferro na frente, ali tem uns que coloca. Ela é um pouquinho maior e vai quebrando ali um pouquinho, quase chegar perto do para-brisa ali. Fica agressivo pra caralho. Fica muito agressivo. Aí o caminhão já é preto, né? O bulbar na frente ali meio preto, com uns pedacinhos meio cromado. A barra de luz em cima. E aquela coisa toda ali, ele fica agressivão, né? Fica top. Bom, eu curto, né? Tem quem não gosta, mas eu curto, acho filé. Já aquela barra de ferro ali no Scania fica estranho. Aí eu já não acho legal já. Já fica meio estranho já, né? Tipo lá o Volvinho lá, o aniversário 80 anos lá, ó. Tinha filmado ele. E agora vamos preparar pra gente ir trabalhar. Vamos pra cidade de, como eu falei antes, Bracknell. Cidade de Bracknell. Acho que dá 82, já tá escrito aqui. Tá escrito aí já 82 milhas, né? Uma hora e 44 de viagem, né? Considerando o trânsito e tudo. Até chegar lá. E é isso aí. Já tem uns diazinhos já que eu tava sem gravar. Tomar um trem aqui pra passar dor de cabeça. E vamos começar o dia. Beleza, galera? Se inscreva aí no canal, você que não é inscrito. Deixa o like aí, fodástico. Que like violento. Ó. Beijo na bunda, até a próxima. Vamos encerrar lá com o FHZ, quem é fã dele. Tamo junto sempre. Fumo, ó.